João, a gente anda pela rua, mas a gente não anda de mão dadas, a gente não faz carícias e beijos, porque eu acho que é uma falta de respeito. Eu acho que é falta de respeito, até mesmo comigo. Porque se eu tenho a minha casa, eu tenho quatro paredes pra fazer o que eu quero, por que que o povo lá fora tem de ser obrigado a assistir? Eu acho que o respeito é acima de tudo. Se eu não quero ser desrespeitado, eu tenho que respeitar você. Eu particularmente, eu penso assim, preconceito existe em todos os aspectos. Existe preconceito com preto, com branco, com gordo, com baixo, com alto. Então, assim, tudo, se a gente for analisar, em todos os aspectos existe preconceito. Para todo mundo tem um preconceito. Então eu acho assim que você tem que respeitar. E a mídia, ela mostra muito assim o problema. Um homossexual foi agredido. Mas não mostra o outro lado da história. O que esse homossexual fez? Qual foi o comportamento dele? Ele agrediu a sociedade? Ele simplesmente ele não se comportou? Ele desrespeitou? O que ele fez? Os idosos e as crianças não têm obrigação de engolir sacego isso. Ninguém tem, né? Então, que tem uma... Então, eu acredito assim, igual as crianças vêm aqui na nossa casa, os idosos vêm na nossa casa e falam, nossa, é uma casa completamente oposta. Tudo é muito diferente aqui. Eles acham assim que... Ah, gay é oba-oba, né? Vai chegar, é putaria, é sacanagem, é palavrão. E a gente... Ele e eu fomos criados da maneira... O respeito acima de tudo. Eu dou bênção pra minha mãe e pro meu tio até hoje. E o engraçado é que eles tratam a gente de ele e ela. Eles não falam o Vlad, ou até mesmo o meu nome, Ricardo. Eles não falam, ah, é a Vlad. Ah, ela. Ah, o João. Então, o João é o homem da casa e eu, entre parentes, sou a mulher da casa. Então, o pessoal, tanto dos mais velhos aos mais novos, são assim. Os meus sobrinhos vêm pra minha casa, igual hoje, a gente vai buscar eles que são de férias. Vão ficar cinco sobrinhos aqui. Eles chamam o João de tio, eles dão bênção pro João. Então isso é muito legal. É muito legal. Ah, benção, tio. Tio, posso fazer isso, posso fazer aquilo. Então isso pra mim já corta todo o preconceito. Entendeu? Eu sei que eu saio na rua, a pessoa até pensa, olha, cochicha um com o outro, olha, baita negão daquele viado. Olha que... Como é que é a outra palavra, assim, que eu ouço muito meus amigos falar? Olha que sofrimento, que desperdício. Ai, que arrependimento. Coitado desse pai, daquela mãe. Então eles podem até pensar. Eles podem até cochichar um com o outro. Mas assim, não tem assim a capacidade de chegar e falar, porque eu não dei um motivo pra eles chegarem à minha pessoa e falar, nossa, é por isso que o viado é isso, por isso que o viado é aquilo. Não. Graças a Deus, não. Eu acho assim, ninguém é obrigado a gostar de mim. E eu não sou obrigado a gostar de ninguém. Mas todo mundo é obrigado a respeitar todo mundo. Pra mim, a melhor coisa de estar casado... é tudo. É ter a segurança que ele tá do meu lado, vai estar pra sempre, que a gente casa pra sempre. E a pior coisa de estar casado é o medo de ficar só, de separar. O medo de amanhã falar, ai, não dá mais. Pra mim é a pior coisa. O medo de amanhã achar, acordar e achar que foi um sonho. Pra mim, a melhor coisa é poder dormir junto e namorar. Sempre. Uhum. E a pior coisa pra mim é... aguentar os dias que ela tá chata. Quando que ela tá chata? Tem dia que ela tá muito chata. Aí, essa é a pior coisa. É a TPM? Mais ou menos. Aí, tem dia que ela tá virada e difícil. Mais ou menos a bipolaridade, sabe? Tá, daí o que que você faz? Se isola? Tenta... Não, eu espero passar. Espera passar a tempestade. Deixa ela sozinha, que eu sei que daqui a pouco ela vai respirar fundo e tudo vai se acertar. A minha sogra, ela fala sempre pra mim. Eu ligo, converso, não sei o que, ela fala, você tá feliz? É isso que importa. Não importa se você
não tem o que comer hoje, se você não tem o que vestir hoje, se o seu vizinho não fala com você, se você tá desempregado, se você levou uma rabada do seu chefe, o importante é você estar feliz. A felicidade, com felicidade você supera tudo. Você sendo uma pessoa feliz, você dá bom dia pra todo mundo, se ninguém te responder, aquele bom dia volta pra você. Você levanta, vai trabalhar, você volta do serviço bem-humorado. Igual ele falou que às vezes eu sou chato mesmo, às vezes muitas coisas, nas pequenas coisas eu sou chato, uma toalha molhada em cima da cama, um vaso, a tampa do vaso levantada, mas isso é coisas assim que eu cresci, assim, mas eu tô muito feliz, desejo essa felicidade pra todo mundo, seja hétero, seja gay, seja velho, seja novo. É assim, eu com 40 anos hoje, casei com o João, 27, negro, homossexual assumido, às vezes montada, às vezes desmontada, tô muito feliz. Então a dica que eu dou pra todo mundo, seja feliz. Quando você tem essa atitude, tem essa força e enfrenta e vai à frente, outros se encorajam também. Eu tenho um amigo que é negro, é gay, e a mãe dele ontem chegou em mim e falou assim: Vlad, eu amei o seu casamento, você deu maior força sem querer pro Arno. Agora ele já tá com Silas preparando o casamento, porque você abriu a porta que tava fechada. Então eu achei gostoso a mãe dele vir falar comigo, vir falar isso, dar os parabéns. E eu falo pra todo mundo, não tenha medo de ser feliz, não tenha medo de fazer aquilo que sente, com respeito, ordem e sabedoria, sem pisar, sem humilhar, sem agredir ninguém, mas seja feliz. Se quer casar, se quer morar junto, se quer se transformar, seja feliz. Eu acho que a felicidade é acima de tudo, o respeito, o moral, o bom costume, a educação, eu acho que é muito gostoso tudo isso. Mas o mais importante é a gente ser feliz. Então, no começo a gente leva um baque, né? Leva um baque. Mas e que baque é esse? Que tipo de baque? Assim, entra um pouco de preconceito da parte da gente. A gente acha que não tem um preconceito, mas na verdade, lá no fundo a gente tem um pouquinho. Uhum. Né? Porque não é uma coisa natural, não é uma coisa normal, que acontece todos os dias. Em vista de outras coisas que andam acontecendo por aí, eu acho que isso é uma coisa normal, que... Né? Não tá afetando ninguém, não machuca ninguém. Eu acho que todo mundo tem o direito de escolher o que quer da vida, né? Se todo mundo tem o livre-arbítrio de ir e vir, por que não os dois ser felizes, né? Então, mas você acha assim que é importante duas pessoas que estão juntas, se amam, ter esse casamento ou é uma formalidade? O que você acha disso? Assim, tem alguma importância? Com certeza, com certeza. Tem uma importância muito grande deles poderem ser reconhecido pela sociedade, né, como ser humanos. E outra, apesar deles serem homens e ter as atitudes deles, mas eles também conseguem, acho que, ter um relacionamento melhor do que um homem e uma mulher. Você percebeu isso? Com certeza. Mas por quê? Por que que eles conseguem ter um relacionamento melhor que homem e mulher? Porque às vezes, pra mim, no meu modo de vista e de pensar, a pessoa que é do mesmo sexo, às vezes se dá melhor do que a gente que é em ambos, em sexos diferentes. Tipo, um homem e uma mulher é mais difícil de se entender. Eu não tô acreditando. Tá demais. É, tá feliz? Tô super orgulhosa. Super orgulhosa do meu pupilo. Meu amigo é demais, meu amigo é demais. Eu não esperava, foi uma surpresa. Adorei. E o preconceito? Não tem preconceito do povo? Você não encontra isso? Demais, né? É. Demais, demais. Quer falar isso aí? Sobre isso? Tem.
Tanto pra negro, como pra homossexual, como pra japonês, pra cera, tem pra tudo. Entendeu? Se tem a base, tem lá da Jornal Nacional lá que sofreu esse tipo de preconceito, né? Pra gente, eu nunca senti na pele ainda assim, não. Mas é mais velado, mas tem. Sempre tem, sempre. Você nunca sentiu? Não, porque se eu senti também, passei por cima assim fácil. Uhum. Passei por cima fácil. Eu não me prendo esse tipo de coisa. A não ser que seja uma coisa assim brutal mesmo, agressão. Aí né, vamos pra porrada, né? A sociedade em si cobra muito isso, porque eu como família, eu posso te dizer que eu vejo depoimento de mães que têm homossexual na família, que elas têm vergonha ou têm medo, porque realmente dá muito medo da cobrança em cima deles sobre isso. Só que o que eu vejo, que quando você tem um filho que nasceu com algum problema físico, mental, a mãe é vista como guerreira, porque ela vai, ela procura ajuda, fisioterapia, psicólogo, tudo para ele. Então, realmente, essa mãe é guerreira, não tô desmerecendo ela. Só que a mãe de um homossexual é muito mais guerreira, porque ele não nasceu assim, ele escolheu ser assim. E ela ama ele assim, do mesmo jeito que se ele tivesse nascido com algum deficiência física, motor ou mental. É muito mais difícil para a mãe, porque a sociedade não entende. É visto como se ela tivesse errado na educação deles. E a gente não erra na educação de um filho, a gente quer o melhor para um filho. Ele me contou, eu percebia, porque ele andava com os meninos que eu falava, meu Deus, mas seja se Deus quiser. Que na realidade mesmo, quando eu soube, foi quando ele conheceu Francisco. Uhum. Aí eu falei, ai, seja feliz. Seja feliz. Seja feliz. A gente tem que viver feliz. Se é feliz, vai. Uhum. Mas a senhora não botou ele sentado e teve uma conversa não, com ele? Não, falei, nada. Seja se Deus quiser. A senhora sentia que ele era capaz de ser feliz? Na verdade, eu ainda fico meio balançada. Sei, eu tô perdida. Mas a senhora é religiosa? Sou. Então, a senhora não pede pra Deus pra... Muito, muito. A senhora pede pra senhora se achar ou pra ele se achar? Pra todos, pra mim aceitar e ele ser feliz. Uhum. Os dois. É, porque o que adianta um só ser feliz? Tem que ter os dois, né? A união tem que ter os dois. Saber agora o que faz, né? Porque agora eu penso comigo. Casou, então, um respeita o outro e viver. Uhum. Aquilo que não pode e que todo mundo gosta e quer e insiste. O que não pode. Mas hoje pode. Hoje pode, né, mais. Uhum. Né, se a gente fala para não fazer uma coisa, daí que faz. Adolescência, então, a mãe quer dar conselho, mas daí aquele conselho não presta. Uhum. Daí que vai fazer. Porque até no meu tempo era assim. Não, nossa senhora, ninguém aceita, não. Ninguém gosta. Aí que vai querer, né? Daí que vai. Então tá bom. Dona Ivani, era isso que eu queria que a senhora falasse. Tá ótimo. Agradeço. Muito obrigada. Mas que eu puxo o pé, eu puxo. A senhora tá ali sempre, né? Sempre. Que no carcanhar dele. Eu falo. Ele era seu filho, esperto, ativo, uma criança ativa, tá amoroso, mas era levado, dava muito trabalho para mim e para minha mãe. Ah, tá certo. É, Dona Conceição, quando o Vlad falou para a senhora que ele ia casar com uma pessoa do mesmo sexo, o que que se passou na sua cabeça? O que que aconteceu? Ai, me confundiu muito minha cabeça. É, o que que a senhora sentiu? Ai, nos começos eu fiquei triste. Porque penso bem, né? Você cria um filho, né? Homem. Né? Você pensa, né? Que vai casar com uma mulher, vai me dar netos. Aí na hora eu falei pra ele, né? Que eu não acreditava. Mas ele sabia, né? Era a vida dele, né? Tá certo. E hoje que o fato já tá consumado,
O que, que a senhora espera daqui pra frente pra vida dele? Eu espero que ele seja muito feliz, que eu amo demais ele, meu filho. Uhum. Meu primogênito. Ele é muito amoroso. Cuida de mim, né? O companheiro dele também, eu gosto demais dele. Muito bonzinho. Uhum. Né? Eu amo demais eles. Eu espero que eles vivem bem, que sejam felizes, né? Na caminhada da vida deles. Uhum.